Tomar. Da moto azul, vê lá se está cheio. Hein? Maço de tabaco, acho que eu deixo aqui o maço de tabaco. Está cheio? Está vazio? Ah, então não era. Parecia que ele tinha deixado de cair. Bora. Tudo tranquilo? Quando as motos a 4 disparam, agora vês o que é fodido. Vais ver vocês quando as motos a 4 disparam de repente. É. Thank you.
Mano, não. A varilha no areal, para não cair. Aquele é que pode dizer, olha.